6:30, só pra ver a beia, beta ou bia. Eu vou pela via, Viação Cipó, levo muita paz e alegria. Ouro Preto é uma cidade que sempre nos surpreende. Eu fiquei sabendo que nesse bairro aqui, o São Cristóvão, encravado no morro que há séculos foi muito minerado, tem um novo ponto turístico muito interessante. A gente veio conferir. As casas aqui foram construídas depois que a mineração passou, a mineração do ouro, nos séculos XVIII e início do XIX. E nesse local aqui ficava uma mina. Foi reconstruída esta casa no estilo antigo, a construção a pau a pique, que é a madeira sendo formada a parede com o barro. Aqui dentro a gente vai encontrar histórias que remontam o passado de Ouro Preto e de Minas Gerais. Minas que foram perfuradas na terra por escravos, com sua experiência, técnica e força. Nós vamos relembrar como era Minas Gerais há séculos, agora, e você viaja com a gente. E o idealizador de toda essa história está aqui comigo, o Eduardo. Tudo bom? Tudo jóia, é um prazer estar aqui com você. Prazer é nosso. Explica como é que começou essa história da Minas. Bom, em 2005, eu estava fazendo pós-graduação na universidade, aqui na Escola de Minas, e tive contato com uns artigos que falavam da história da mineração em Ouro Preto, na Serra de Ouro Preto, né, que é onde a gente está. E eu sou morador aqui do bairro São Cristóvão, né, antigo Veloso, e a gente teve contato com esse artigo de pesquisa que estava mostrando as estruturas de mineração, como que era a mineração aqui em Ouro Preto. Porque essa história da mineração aqui no Preto sempre ficou meio num segundo plano, esquecida pela população, pelas entidades. Então, nós fizemos, em 2005, esse contato. Aqui, Toledo, a gente pode ver essa foto aérea aqui do bairro, né, essa foto aérea de 1959, onde mostra toda a extensão da mina do Veloso. Esse morro todo aqui foi minerado? Sim, todo ele você vê aqui, né, várias feições, várias cicatrizes do processo de mineração. Nós estamos localizados mais ou menos nesse ponto aqui. E tudo, né, aqui era como um queijo suíço. Exatamente. Tudo isso aqui era a grande mina do Coronel Veloso. A gente tem os aquedutos aqui, ó, que vem desde lá da entrada da cidade, no trevo da cidade, e tem mais ou menos uns 3 quilômetros de extensão. E vocês querem aqui a criação de um parque para que o bairro, as casas, não subam e atrapalhem esses lugares históricos da cidade. Exatamente. Porque como é uma história, assim, vamos dizer, que tem muita informação aqui ainda de estruturas, de mineração, de processos de mineração, que é um processo que foi usado aqui pela primeira vez pelos africanos e com toda a tecnologia que eles trouxeram de lá. Então, a gente acredita que seja importante e necessário se proteger, porque a ocupação urbana aqui em 69 estava aqui embaixo, hoje ela já está aqui em cima. Tomando conta do morro. Sim, toda essa área foi ocupada. Então, com essa ocupação, muitas vezes as pessoas, por desconhecimento, vai escondendo, vai... às vezes destruindo essas estruturas históricas. Exatamente. Agora, Eduardo, tem um rapaz fazendo um artesanato ali, quem que é? Isso, esse é o Edson Lana, que é um parceiro nosso aqui, o Edinho, que é um parceiro nosso que faz toda essa parte de arte em pedra e sabão. Então a gente construiu esse receptivo para também mostrar essa arte, né? Como a gente teve aqui vários expoentes no passado da arte, da pintura, da escultura, então agora a gente ainda tem essas pessoas, né? A gente vai dar mais uma analisada no mapa aqui. É um receptivo interessante, aconchegante, a casa construída aos moldes dos séculos passados, e aqui a gente se sente bem, né, em Vila Rica, como antigamente. E a gente que acompanha Itabirito há algum tempo percebe que a prefeitura local, a população, tem uma preocupação muito grande com o meio ambiente. Por isso, o Festivérias desse ano foi realizado aqui, e quem vai falar dessa luta pelo meio ambiente é o prefeito Alex. Tudo bom? Tudo ótimo, tudo ótimo, tudo muito bom, graças a Deus. Itabirito recebendo o 5º Festivérias, para nós é um orgulho, nós estamos lisonjeados de ser escolhido para poder receber o 5º Festivérias. Nós temos uma preocupação constante com o meio ambiente, a nossa secretaria trabalha muito na conservação, principalmente das nascentes, como é o caso do Rio das Velhas. Vocês sabem disso perfeitamente, ele nasce exatamente aqui, né, na nossa divisa com o Ouro Preto. Hoje, Itabirito tem 65% do seu esgoto tratado, jogado no Rio das Velhas, coisa que raríssimas são as cidades que têm isso. Nós temos também o nosso aterro sanitário, que em 853 municípios nós temos 26 aterros sanitários autorizados, licenciados, Itabirito é um deles. Nós chegamos aqui com 10%, chegamos à prefeitura com 10% do nosso lixo reciclado, hoje nós já temos 30%, e é por isso que algumas cidades, aliás, várias cidades no país têm o problema de água, como a gente sabe disso, e nós não temos, e acredito que tão cedo nós não vamos ter, exatamente por causa desse trabalho que a gente faz com o meio ambiente. Prefeito, a gente já encontrou muito aí nas cachoeiras de Itabirito, você gosta muito da natureza, adoro. Eu também, né, nas horas de lazer da gente. E eu notei com esse trabalho aqui na cidade que tem muitas nascentes, córregos limpos. Por isso, a responsabilidade do município é ainda maior, porque outras cidades aqui para baixo dependem da água daqui. É exatamente. Toda cidade de muita montanha, muita pedra, como é o caso nosso aqui, consequentemente tem muita nascente. Algumas delas, infelizmente, exatamente por causa da falta de consciência de algumas pessoas, secaram. Mas por incrível que pareça, nós já conseguimos, inclusive, voltar com algumas delas, exatamente fazendo plantio de árvores nas cabeças da nascente. Agora, é necessário que a população nos ajude constantemente. Ainda tem uma boa parte da população que não tem noção do que é a preservação do meio ambiente. Você tem toda a razão, Alex. Eu quero usar da grande audiência da Viação Cipó aqui em Itabirito para falar para a população. É importante cada um fazer o seu trabalho. É um serviço de formiguinha. A prefeitura faz o macro, mas cada um deve fazer a sua parte. Não jogar lixo no chão, cuidar mais da água, usar com consciência, que aí a gente vai ter para sempre. Prefeito, a gente pode então tranquilizar Minas Gerais, porque Itabirito vai continuar defendendo o Rio das Velhas? Vai continuar defendendo incessantemente. Itabirito, Nova Lima, Raposos e Rio Acima, que nós acabamos de assinar há um mês atrás, um compromisso para a conservação das nascentes que abastecem o Rio das Velhas. Além da própria nascente do Rio das Velhas, das nascentes que também compõem, que caem no Rio das Velhas. Tá, ó, nós estamos juntos então, Alex, Prefeitura, Viação Cipó e você, porque sem a participação de todos, a questão ambiental não vai ser resolvida. Você sabia que nesta mata maravilhosa, entre montanhas magníficas, neste paraíso ecológico, nasce a água mineral viva, uma das mais leves do mundo. A água mineral viva nasce nesta super preservada reserva ecológica e vai diretamente para você e sua família, sem adição de produto químico ou de qualquer outro produto. A água mineral viva chega à sua casa exatamente do jeito que nasce neste paraíso ecológico, totalmente natural, com suas características preservadas, sempre pura e cristalina, para matar a sua sede e te encher de saúde. Por isso, exija sempre, para você e sua família, água mineral viva. Água mineral viva. Beba e sinta a diferença.